rapaziada aí do canal Tio Lopes, mais um vídeo aqui, e dessa vez na minha cidade, Jundiapeba de Minas, segundo trilhão aí da cidade de Jundiapeba de Minas, aí rapaziada, marca daquela presença, é, poderíamos deixar, né, na minha cidade aí, mas vamos aí ver o que vai dar aí nesse evento. Rapaziada, os trilheiros preparando uma largada aí, aqui do segundo ponto, trilheiro de Jundiapeba de Minas, se virou pela cabeça, mas daí que onda que vai dar aí, né? Fica de olho aí, pois aí, a rapaziada, que é massa, todo mundo na paderninha, né? E aí, todo mundo gosta de esquerda. Furou o pneu. Chama isso assim. Chama, chama. Só falta. Thank you.
Sartinho, não tem Sartinho no meio da bagunça? Cê deixa, caralho! Rapaziada, encontrou todo mundo aqui, aí daqui a pouco vai sair pra segunda parte aí do percurso da trilha. Thank you.
Rapaziada, chegada aí dos trilheiros aqui em Ginipapo. Infelizmente chegamos no final do evento e também de mais um vídeo. E se vocês gostaram, não esqueça de dar aquele like pra nós. Se não gostaram, também deixa o seu dislike. E se gostaram mesmo, se inscrevam no meu canal, compartilhem. E lembrando, gente, não esqueça de ativar as notificações para receber mais vídeos novos aí do meu canal Guitim Vlogs. E valeu, até a próxima. Fui!